A videoaula de hoje é desse lindo sapatinho para bebê que você pode estar fazendo aí da cor que você preferir, tá? Eu fiz aqui em uma linha de algodão na cor branca, que eu acho super clean, super chique também. Coloquei aqui uma pedrinha, um botãozinho de pérola, fiz aqui essa fitinha, eu mesma fiz e adaptei essa pedrinha em cima e ficou super fofo o nosso sapatinho. Vocês têm me pedido muitas aulas, né? Em uma delas está o sapatinho e hoje eu trouxe ela para vocês. Espero que vocês gostem e vamos lá para a nossa videoaula. Para a nossa videoaula de hoje, eu vou usar essa linha em algodão. Essa linha é uma linha da Pinguim, tá? Ela é um pouco mais grossa, mas pode ser a linha da sua preferência. Pode ser Anne, pode ser lã para bebê. Como agora está um pouco calorzinho, eu vou fazer com essa linha de algodão que fica mais fresquinha, tá ok? Eu vou precisar, para trabalhar com essa linha, de uma agulha para crochê número 1,75. Vou usar fita cetim branca, estou usando branca, mas fica da cor da sua preferência também. Vou usar esse botãozinho, tá? Uma pedrinha para aplicação. Vou usar uma tesoura para arrematar e vou usar uma linha com agulha, no caso aqui uma linha branca para costurarmos depois e fazermos nosso acabamento. Vamos lá então começar a nossa videoaula. Eu vou começar então dando início ao nosso trabalho fazendo 14 correntinhas. Fiz as 14 correntinhas, vou fazer mais 3 correntinhas, que vão significar um ponto alto para mim, tá ok? Fiz as 3 correntinhas e eu vou vir aqui na quarta correntinha e vou fazer mais 2 pontos altos, todos na mesma correntinha, tá ok? Fiz as 3 correntinhas, vem do para a quarta correntinha contar da agulha e faço mais 2 pontos altos no mesmo intervalinho, juntinhos. Agora, eu vou fazer um ponto alto sobre cada correntinha que fizemos, sem pular nenhum ponto, tá ok? Nós vamos fazendo todos esses pontos altos, tá? Um ponto alto sobre cada correntinha que fizemos. Esse sapatinho, pessoal, ele serve para bebezinho de 3 a 6 meses, tá? Em média. Ah, fica uma fofura, fica bem bonito, tá? Tem muitos de vocês que vêm me pedindo sapatinho, por isso eu resolvi dar essa aula aqui pra vocês, tá ok? Pronto, fiz aqui os meus pontos altos. Agora, nesse último ponto alto que fiz, eu vou fazer mais 4 pontos altos no mesmo intervalinho. Tá? Eu vou aproximar a câmera para vocês perceberem. Aqui, ó. No último ponto alto que fiz, eu vou aumentar mais 4 pontos altos. Ficarão 5 pontos altos, todos no mesmo intervalinho, tá ok? Já fiz, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. E agora, eu faço normalmente um ponto alto sobre cada correntinha, tá ok? Nós vamos fazer assim até chegarmos aqui perto do início, onde nós aumentaremos mais 2 pontinhos para ficar 5, igual aqui nessa curvinha. Vamos então prosseguindo em pontos altos até chegarmos aqui no nosso finalzinho. Pronto, cheguei aqui no meu final, tá? Tem 3 pontos altos aqui onde nós começamos. Eu vou fazer um ponto alto que já fiz e mais um ponto alto, totalizando 5 pontos altos
aqui na curvinha, tá ok? Aí eu vou vir aqui na terceira correntinha da correntinha que comecei e faço um ponto baixíssimo para finalizar a nossa carreira, tá ok? Pronto, agora na nossa próxima carreira eu vou subir três correntinhas, vou vir aqui no ponto alto ao lado e vou fazer dois pontos altos no mesmo intervalinho. Escapou aqui. No ponto alto ao lado novamente, vou fazer dois pontos altos também no mesmo intervalinho. Ok? E agora eu faço um ponto alto sobre cada ponto alto até chegarmos naqueles cinco pontos altos que ficaram aqui na curvinha. Vamos então fazer um ponto alto sobre cada ponto alto e quando chegar aqui nos cinco pontos, no início dos cinco pontos que fizemos para a curvinha, eu já volto para explicar como vamos fazer aqui, tá ok? Vamos lá então. Pronto, cheguei aqui no meu aumento, já venho aqui para o primeiro ponto da curvinha, dos cinco pontos altos, eu vou fazer dentro do mesmo ponto, dois pontos altos. No próximo, também faço dois pontos altos no mesmo ponto da carreira anterior. Ou seja, nós vamos fazer aumento de dois em dois, tá? Se eram cinco pontos, agora vão ficar 10 com aumento, porque eu vou colocar dois pontos em um só ponto, tá ok? Todos no mesmo intervalinho. 4, 6, eu já fiz o aumento. Falta mais um aumento, um ponto, e mais um ponto no mesmo intervalinho. Então, ou seja, se eu fiz cinco pontos aqui na curvinha na carreira anterior, nessa carreira que estou fazendo agora vão ficar 10, tá? Pois ao invés de colocar um ponto somente em um ponto alto, eu coloco dois pontos no mesmo ponto, tá ok? E agora, então, eu vou fazer o restante, um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira anterior, sem pular nenhum ponto. Vamos, então, fazendo até chegar na outra curvinha, um ponto alto sobre cada ponto alto, tá ok? Vamos lá, então. Pronto, cheguei aqui na curvinha, tá, dos meus aumentos, venho aqui no primeiro ponto dos cinco pontos e já faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. No próximo ponto alto, dois pontos altos no mesmo intervalinho. E aqui ao lado das três correntinhas que subimos, pessoal, falta um ponto alto, vou colocar ao lado dela um ponto alto para totalizar, então, os 10 pontos altos, tá? E já fecho aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo para fechar o meu trabalho. Já está ficando formada a solinha do nosso sapatinho, tá ok? Vamos então subir para a próxima carreira. Na nossa próxima carreira, eu vou subir três correntinhas. Em cada ponto alto do aumento, onde fizemos dois pontos altos juntos, nós vamos fazer novamente o aumento de dois pontos altos. No ponto alto ao lado das três correntinhas, já faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. No próximo ponto alto, ainda o de aumento, faço dois pontos altos, todos no mesmo intervalinho. No próximo ainda, é um de aumento, eu faço dois no mesmo intervalinho. No próximo, também faço mais dois, no mesmo intervalinho, tá ok? Agora, acabaram, ainda falta desse lado aumento, mas aí é só quando nós dermos a volta, tá? E aí, nós vamos fazer o restante em pontos altos. Um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira anterior, até nós chegarmos aqui no aumento novamente, tá ok? Aí, nós vamos fazer essa repetição que acabamos de fazer. Vamos então fazer os pontos altos até chegarmos aqui no nosso aumento. Pronto, cheguei novamente aqui no meu aumento. No primeiro ponto, eu já faço aqui dois pontos em um só ponto. Novamente, um ponto alto e mais um ponto alto
no mesmo ponto alto. Passo para o próximo ponto alto de aumento, faço dois pontos altos em um só ponto, tá? Eu vou fazer assim, pessoal, até chegar aqui no finalzinho do aumento, tá? Ó, vocês podem notar que aqui tem dois pontos altos juntos. Aqui eu termino, então, com o aumento de dois pontos altos dentro desse mesmo pontinho aqui, tá ok? Vamos, então, terminar essa curvinha e depois vamos fazer um ponto alto sobre cada ponto alto até chegar aqui no próximo aumentinho para finalizar a carreira. Vamos lá, então. Terminei, então, aqui a carreira, pessoal. Ficaram aqui agora os aumentos, tá? Vem aqui no primeiro ponto de aumento da carreira anterior e já faço... Opa, pulei um aqui. Já faço dois pontos altos no mesmo intervalinho, ó. No próximo ponto, faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. No próximo ponto, faço dois pontos no mesmo ponto alto da carreira anterior, tá? Quando eu falo intervalinho, é no mesmo lugarzinho, tá, pessoal? Pra vocês entenderem. Vou fazendo até chegarmos aqui, ó, nas três correntinhas, tá? Nas três correntinhas, ao lado, eu vou fazer também um ponto alto, tá? E aí, eu finalizo com um ponto baixíssimo na terceira correntinha aqui em cima no topo que fizemos, tá ok? Está pronta, então, a solinha do nosso sapatinho de bebê, tá ok? Já vamos para a próxima carreira, onde já vai ser o corpinho do sapatinho. Faço três correntinhas. E aqui, pessoal, em cima do ponto alto, tem uma argolinha que fica aqui na parte de fora. E uma argolinha que fica pela parte de dentro do ponto, de cada ponto. Eu vou trabalhar essa argolinha que fica para a parte de dentro do ponto, tá? Eu vou fazer um ponto alto... Sobre cada argolinha de cada ponto. Eu vou trabalhar um ponto alto sobre cada argolinha, tá? Em toda a volta, eu vou fazer assim. E vou finalizar aqui no início com ponto baixíssimo. Vamos, então, dar toda a volta, pegando pela argolinha pelo lado de dentro. E vamos finalizar aqui com ponto baixíssimo. Vamos lá, então. Pronto, terminei a minha carreira, venho aqui na última, conto uma, duas, três, na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo para fechar o trabalho, tá? Já está ficando aqui, ó, uma parte aqui do corpinho do sapatinho, olha. Agora, eu vou subir três correntinhas novamente e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira anterior, tá? Sem pular nenhum ponto. Vou fazendo por toda a volta do meu trabalho, um ponto alto sobre cada ponto alto. Bem simples assim, pessoal. Aí, eu faço por toda a volta, tá? E finalizo aqui no início com um ponto baixíssimo novamente. Vamos lá, então, fazer toda a volta em ponto alto. Terminei mais uma carreira, pessoal. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou arrematar a minha linha. Tá? Eu vou passar aqui a linha por entre o ponto e vou puxar bem. E vou escondê-la por entre os pontos, tá? Vou escondendo por entre os pontos para ela ficar bem firme e um acabamento melhor, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou medir aqui o sapatinho no meio, tá? Assim. No meio certinho de cada lado. Vou inserir a minha agulha aqui, ó. E puxar a minha linha. E vou colocar a linha aqui e dar um nó. Vou começar fazendo três correntinhas. E vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto, tá? A seguir, até nós chegarmos na mesma direção
da onde começamos isso aqui, para ficar bem retinho, bem certinho. Vamos então fazendo os pontos altos até chegarmos na metade aqui do trabalho, como fizemos aqui. Vamos lá então. Pronto, pessoal, vocês puderam notar, ó, que já terminei a minha volta. Aí eu dobrei aqui para ficar justamente, ó, certinho essa parte com essa, para não ficar torto o nosso sapatinho. É só você medir assim, ó, dobrar aqui no meio certinho, que vai dar super certo. Agora eu viro meu trabalho e vou subir três correntinhas. Pulo um ponto alto, no segundo ponto alto faço outro ponto alto. Pulo um ponto alto, dou uma laçada na agulha e no próximo ponto faço outro ponto alto. Dou uma laçada na agulha, pulo o próximo ponto alto, no ponto alto a seguir faço outro ponto alto. Eu vou fazendo assim, pessoal, até chegarmos aqui no início, dando laçada na agulha, pulando um ponto e no próximo ponto alto da carreira anterior faço outro ponto. Vai ficar assim. Vamos fazer então por toda a volta até chegarmos aqui no início. Pronto, terminamos a nossa carreira e vocês puderam notar que já ficou aqui o peito do sapatinho, tá? Agora nessa próxima carreira nós vamos fazer um ponto baixo em cada ponto da carreira anterior, tá? Nós vamos fazer por toda a volta até chegarmos aqui no início, tá? E já iremos para a próxima etapa. Vamos então fazer pontos baixos até chegarmos aqui. Terminei então a minha carreira. O que que eu vou fazer agora, pessoal? Eu vou virar aqui o meu trabalho, tá? Para o lado de dentro, a parte do sapatinho. Vou pegar aqui no primeiro ponto baixo do outro lado, vou puxar e fazer um ponto baixíssimo, tá ok? Vai ficar assim, ó, a parte do sapatinho. Agora, pessoal, eu vou subir 10 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou contar a partir da agulha, 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. E as restantes correntinhas, nós vamos fazer todas em pontos baixos, tá ok? Até chegarmos aqui no início, onde começamos as correntinhas. Pronto, cheguei aqui no início, eu venho aqui por dentro e faço um ponto baixo e arremato a minha linha. Vai ficar assim, ó, com uma argolinha aqui no final, tá? Para nós passarmos depois a fivelinha aqui por dentro, tá ok? Então, vamos arrematar a nossa linha e já voltamos para a próxima etapa. Pronto, pessoal, eu terminei então, arrematei a minha linha. Agora eu venho aqui, olha, tem essa primeira carreira aqui perto da nossa fivelinha, aqui na segunda, na terceira carreira, em cima do ponto alto, eu vou anexar a minha linha e dar um nó, tá ok? E aí, eu venho no mesmo intervalinho, puxo a linha, puxo a minha linha e vou trabalhar em meio ponto alto, cada ponto alto desses aqui, ó, da parte de baixo do calcanhar e do ladinho do pezinho. Venho aqui pro próximo ponto alto e já faço meio ponto alto. Vou trabalhando meio ponto alto em cada ponto alto desses aqui, tá ok? Por toda a volta do nosso sapatinho. Vai ficar muito fofo, vocês têm me pedido, pessoal. Eu peço a vocês que tenham um pouco de paciência, que vocês têm pedido várias aulas diferentes. Eu vou fazer de pouco em pouco, eu vou fazer todas, pessoal, tá? Mas é que os pedidos são muitos e aí a gente vai com calma, a gente consegue. Vocês me pediram o sapatinho, hoje chegou o dia de eu fazer essa videoaula, tá? E aí, pessoal, eu vou aqui, ó, então, dando a volta em meio ponto alto em todo o meu sapatinho. Vamos então prosseguindo que eu já volto, vamos chegar até aqui
no final aqui do ponto alto, que eu já explico para vocês como que vai ser a próxima carreira. Aliás, a finalização dessa carreira ainda. Pronto, pessoal, terminei aqui. Vim até o último ponto alto aqui, ó, da minha carreira. Aí eu tenho essas três correntinhas, um ponto alto, na verdade. Eu vou aqui no topo dele e vou fechar com um ponto baixíssimo, ó. Olha só como ficou. Vou aproximar aqui pra vocês terem uma noção. Vim aqui no ponto alto ao lado, da frente do sapatinho, e fiz um ponto baixíssimo. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou arrematar novamente essa linha e vou escondê-la por entre os pontos para ficar com acabamento melhor. E já voltamos para a última etapa do nosso sapatinho. Agora aqui, pessoal, o que nós vamos fazer? Nós vamos vir aqui no primeiro meio ponto alto da carreira anterior e vamos colocar a nossa linha e vamos dar um nó. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer a fivelinha que vai passar por entre aqui a nossa outra fivelinha que fica aqui no centro, para então colocarmos um botãozinho, que eu até não pedi no começo do vídeo, mas eu peguei aqui um botãozinho em pérola que vai ficar super fofo aqui com esse sapatinho. Então, deixa eu explicar para vocês. Aqui eu estou indo da esquerda para a direita. Nós temos dois pares de sapatinho, né? Aliás, um par de sapatinho. Esse, a fivelinha fecha pro lado de cá. E o outro tem que fechar pro lado de cá, porque senão vai ficar errado os dois fechados para o mesmo sentido. Tem que ser um do lado de cá e outro do lado de cá. Então, esse nós vamos começar para fechar desse lado. Aí, quando vocês fizerem o outro sapatinho, vocês comecem desse lado e aí para fechar deste lado. É o contrário. É só vocês, ao invés de começar aqui, a gente começa deste lado. Aí vai ficar certinho, tá bom? A fivelinha. Vamos então dar início fazendo 14 correntinhas, tá? Aí eu fiz as 14 correntinhas, a contar da agulha, eu conto 3 pontos. No quarto ponto da correntinha, 1, 2, 3, 4, eu faço um ponto alto, tá? E vou trabalhar em cada correntinha um ponto alto até chegarmos aqui no término das correntinhas. Vamos então trabalhar esses pontos altos. Ficou assim então, pessoal. Ficaram 11 pontos altos, 12 com essa argolinha, pois aqui é que vai ficar o botãozinho, tá? A casinha do botão. Aí, vou continuar fazendo pontos altos em cada meio ponto da carreira anterior, sem pular nenhum ponto, ó. Eu vou trabalhando em pontos altos, eu vou escondendo essa linha aqui que ficou para arrematar, em toda a volta do meu sapatinho, tá? Eu vou fazendo em pontos altos. Vamos trabalhar então essa volta, tá? Até chegarmos aqui na mesma direção de onde ficou a linha e já voltamos então para a próxima etapa. Pronto, meninas, finalizei então a minha carreira, tá? Na mesma direção que eu comecei aqui, inserindo a minha linha, eu terminei aqui também, arrematei e escondi a linha por entre os pontos. Agora aqui, o que eu vou fazer? Eu vou passar essa tirinha aqui por dentro, tá? Porque aqui vai ficar o botãozinho. Olha só. Vou passar aqui por dentro. Vai ficar assim, vou centralizar, bem bonitinho. E aqui ao lado, eu vou pegar o meu botãozinho, tá? Ó, eu centralizo bem, pra não ficar torto. E aqui ao lado, eu vou pregar o meu botãozinho de pérola, tá? E aí, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma fitinha igualzinha essa, ó, que eu vou explicar pra vocês. Vocês vão pegar aqui e vão dobrar apenas, tá? A fita cetim e vão alinhavar aqui no meio assim, ó.
com a linha agulha, só isso. E vão costurar essa pedrinha, como eu indiquei para vocês aqui no meio. Só isso, pessoal. E aí, você vai costurar aqui no meio do sapatinho, ó. Você vai costurar aqui só para prender, tá? Aqui por baixo, para não ficar aparecendo, tá bom? Para fazer um acabamento melhor. Ou você pode colar também com a nossa cola pano. Vocês que escolhem, tá? E aqui do lado, você prega o botãozinho. Eu acho que não há necessidade de eu explicar agora, para não ficar tão longo o vídeo. E aí, o botãozinho, ele fica certinho aqui. É bom que ele fica um pouquinho apertadinho para não ficar abrindo, tá? E vai ficar assim o nosso sapatinho de bebê. Uma graça, né, pessoal? Olha só. Você cola aí a sua fitinha. E ficou pronto, então, o nosso sapatinho de bebê. Eu espero que vocês tenham gostado da videoaula de hoje. Se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Deixe suas sugestões de que vídeo você gostaria de estar vendo aqui, tá? E se você gostou, dê um joinha pra mim, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!